Prime MTG é a loja parceira do canal. Valorize as lojas que incentivam a produção de conteúdo. Utilize o nosso cupom de desconto. E aí, Plenauts, Rafael Zaz do Formato For Fun. Estamos aqui hoje para gravar um unboxing especial. Vocês estão vendo aqui no cantinho? Estão vendo aqui no cantinho? Essa caixa maravilhosa, essa caixa deliciosa, essa caixa suculenta de Modern Horizons que a gente vai gravar. Essa caixa foi enviada pela nossa nova parceira do canal, que é a loja Prime MTG ali de Curitiba. E eles mandaram isso, já mandaram algumas outras coisas que a gente vai sortear entre os padrinhos também. Eles mandaram aqui, ó, várias cartas dessas card arts, mandaram algumas promos, algumas coisas que eles tinham lá na loja. E só que daí esse sorteio vai ser só para quem é padrinho, né? Tô muito contente de fazer esse unboxing. É um unboxing que, se dependesse do meu suado dinheirinho, a gente não conseguiria fazer. E tem bastante cartinha aí que a gente tem interesse, né? Na realidade, acho que o que a gente mais tá a fim de abrir aqui em casa é os Fractios para Dona Excelentíssima, os Ninjas para mim e os Planinautas, né, para coleção, principalmente a Wren E6, porque ela subiu bastante de preço. Então abrir ela seria bem bom para a coleção de Planinauta. E no mais, vamos ver o que, que vai vir aí nessa caixa. A gente vai tentar fazer um unboxing bem legal. E a nossa ideia aí, né, é vamos ver o que, que vai vir de bom para dar uma pimpada nos nossos decks. Pimpada? Pimp? Pimp? Então, galera, olha só essa caixa aqui, a nossa menina propaganda aqui, a Serra. Mano, muito da hora. Ela é uma caixa comprida, ó, ela é meio quadradona, ela não é tão retangular igual as outras caixas de booster padrão. Dessa vez eu já fui mais esperto e já deixei o plástico rasgado, então já agiliza aqui esse processo. Isso aqui sai, tem a cara do Urza ali, olha só, que da hora. E a parte interna da box é a Serra, vem com essa proteção aqui. Essa proteção não tem nada, mas isso aqui é um pôster. É igual aquela cola dos bundles, Fat Packs. Eu achava que ia ser a Serra, mas tá bonito também. Beleza. Então é o seguinte, pessoal, vocês estão vendo aí, ó, são 18 boosters em cada parte, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então eu vou abrir 18, ela vai abrir 18, a gente vai ver quem abre as melhores cartas aí. É diferente de outras caixas que são estilo Masters e tal, Modern Horizons vem com 36 boosters, né? Então tem uma chance um pouquinho maior de vir umas coisinhas bem legais aí também. Beleza? Vamos começar então. Tirar a caixa aqui. E agora vamos lá. Então, galera, a gente vai abrir agora os boosters, né? Tem duas pilhas de 9, 18 para cada. A gente já viu, ó, que só tem três artes. Tem a arte do Urza, a arte da Serra
E a Aili, que é aquela ursa lendária que saiu recentemente também aqui em Modern Horizons, beleza? Então a gente vai começar, cada um vai abrir um ao mesmo tempo, já para agilizar também, ok? Vamos lá então. A gente vai passar as comuns rapidamente, e daí nas incomuns a gente desacelera, ok? Vamos lá, um token de Goblin. Uma arte, a floresta, será que a rara já é agora? Ah, nesses boosters é o contrário, começa aqui, ó. Veio aqui Força do Desespero, aqui veio um Espírito Inferno Foil. Não sei se tá valendo muito, mas Ífero. Vamos lá. Ífero, isso. Então tá, vamos para as incomuns e as comuns, vamos ver o que veio aí. Ah, que da hora, Cisai é legal, Cisai é legal. Aqui veio Fractious. Opa. Morfoloide, luzinho, ok. E agora vem as comuns, né? Lembrando que ela quer Fractious e eu quero os ninjas. Veio bastante Fractious aqui. Ah, o Mesal, né? É bonito esse japonês, hein? Fala sério. Fala sério. Muito gato. Tu que acha? Beleza, agora que a gente não sabia disso, a gente vai fazer o contrário, o booster agora, tá? Agora, ao contrário, a gente vai mostrar daqui pra lá. Já chegou no incomum ali, aqui primeiro incomum, chamariz, ali é o medalhãozinho, terreno, dois terrenos, ok. Ó, aqui já veio a rara, então deve ter foil ali, ó. A doadora de runas é legal e aqui mais uma carta incomum, atenção. É, sei lá, acho que eu contei errado então. Ah, Mox de Tantalita, essa carta é legal, beleza, show, show. Aqui veio mais uma foil, macular, mas é uma carta comum. Pântano, o token de urso e a card art da serra. Vai abrir agora, mas agora acho que a gente achou um jeito aqui de fazer dar certo. É marinha de primeira viagem, né? Então, ó, primeiro token a gente vai pegar agora de baixo pra cima. Isso, agora vai. Opa, puxei duas. Aqui. E aqui, ok. Show. Beleza. Vamos lá. Primeiro incomum aqui, vou esperar ela chegar no incomum ali. Chegou, beleza. Aqui tem o unicórnio, dragãozinho ali. Ok. Beleza, vamos para a rara. Legal, esse Fractus aqui é muito bom. Opa. E esse encantamento ali é show de bola também. Legal. Terreno, card art, que veio do aquele cara lá. E aqui, como vocês tinham visto, o token de elemental. Dá uma viradinha no token. Virada? É. Por quê? Vira o outro lado dele. Porque todos os meus tokens estão vindo dupla face. Tá, vou mostrar na câmera. Ó, ela me falou, ó, esse token aqui tem duas faces, ó. Show. Beleza. Vamos lá, então. Custo 1 para você, vai ser bom. Já chegamos nas incomuns. Ninja incomum, muito bom. Esse humano aqui também é da hora. Mais um unicórnio. Essa aura é legal. Vamos para rara.
Ah, meu, esse Trasga é da hora, hein? Mostra melhor o Trasga aqui. Aí, ó, Terror dos Trons, a galera vai adorar. Esse encantamento aqui também é bem bacana. Oh. Terreno Nevado, Card Art e o Token. O que saiu. Isso. Ó, esse Token Foil não é dupla face. Sempre vem as aranhas na tua mão, né? Só porque você não gosta. Vamos abrir mais um aqui. Até agora a carta mais rara foi a Mox, mas o Trasgo ali também é bem legal. Vamos lá. Beleza. Terreno. Ok, chegamos na incomum. Ela pegou ali o Morpholoid, aqui o Ninho de Esquilos, essa carta é engraçada. Próximo incomum, beleza. Terceiro incomum, ok, vamos para rara. Conjuração Agrupada e Ardil de Kaia. Não sei se essas cartas estão valendo, mas são cartas legais, Ardil de Kaia principalmente. Vem um Nantuco Foil ali, Card Art, beleza. E o Token de Goblin com aranha também. Esquilo. Um token de esquilo e um token de metamorfo. Beleza, vamos lá. Ó, um token foil de ave. Vamos lá. Ninja. Ok. Beleza. Primeiro incomum aqui. Esperar ela chegar ali. Chegou. Passarinho lá. O talismã aqui. Outro incomum. Dragão e um Fractus. Show de bola. Dona Raiz está feliz? Com certeza. Vamos para outro incomum então. Ok. E a rara? Oh! Ah, que da hora. Esse aqui é da hora, hein? Cartinha mítica, isso, Patrulheiro de Elos. Aqui veio o Auge do Inverno, que é uma carta legal também, mas essa ali foi show de bola. Um Abrigo com a Garota Seminua Foil. Uma cartinha de terreno, Card Art da Aili, Card Art da Lesma. Ó, o emblema já veio, hein? O emblema já veio. Isso. Aqui, eu acho que os tokens foils não são dupla face. É, porque eu acho que eles não tem como fazer foil dos dois lados, né? Deve ser por isso. Não sei por quê. Beleza, vamos lá. Puxando então as comuns. Fractuzinho, Fractus aqui também. Ninja. Ah, teu... O Mesawa, maravilhoso. Teu crush. Crush. E fazendo duvidar da minha heterossexualidade. Um anjo. Cheguei no incomum. Ok, incomum ali também. Segundo incomum. Legal, os terrenos da neve. Terceiro incomum, Fractus. Uhum. E a rara. Beleza, duas raras legais aí. Mas não veio nossos planealtos, hein? Terreno Nevado, a Card Art, Yawgmoth ali. E o Token de Ave Urso. Beleza. Seguindo. E vamos lá. Ué? Ué? Tá repetido. Podia vir duas míticas repetidas, né? Fractus aqui. Rubinho Barrichello. Primeiro incomum. Claro que é aranha. Aranha na mão dela, sempre, né? Segundo incomum. Terceiro incomum. Opa, aqui já tem raro. Ué, mas foi só duas incomum? Volta. Ué, aí. É o... É, é o Planinauta lá atrás. Oh. Vê se tem mais... Só veio duas incomum? Ah, não, é porque já tinha passado já. Bom, a rara daqui, então.
Ah, a espada da verdade da justiça! Essa carta é da hora. Essa carta é legal. Que feitiço foi? É, vem um Nurim, foil e um token elemental e urso. Goblin e urso ali. Beleza, vamos lá. Vamos em sequência. Token de soldado foil aqui. Vamos lá. Ninja. Dois ninja. Ah, não. Lá em encantamento. Fractus. Beleza. Ok. Opa, puxei dois. Primeiro em comum aqui, primeiro em comum ali. Segundo, dois fractos, ó. Uhum. E agora, encantamento. A rara. Oh, esse terreno aqui é muito da hora. Esse terreno aqui é show. Tô vendo aí. Terreninho, a card art. E o token aqui, né? Soldado. Veio o emblema da serra ali. Beleza. Foi 9 para cada. Vamos agora a segunda metade aí. E vambora. Ok. Ninjas. Primeiro em comum. Segundo em comum, terceiro em comum e a rara. Beleza, essa rara aqui é legal. Esse altar aqui também tá rodando bem. Montanha da Neve, a card art e o token zumbi e rinoceronte ali, constructo e metamorfo. Dá-lhe token de goblin. Vambora. É, Fractus. Caranguejo. Fractus. Primeiro em comum aqui, primeiro em comum ali. Segundo em comum. Terceiro em comum. E a rara. Oh, Yawgmoth! Que da hora! Show de bola, menino Yawgmoth aí. Yawgmoth safadão. Terreninho, card art, ninja. E o token de Goblin e Golem. Ali o token da Maritilagem, que é o token lendário, né? E um passarinho. Vamos então. Vamos lá. Ninja lá, o mesal aqui. Primeiro em comum aqui, ninja em comum ali. Segundo em comum. Terceiro em comum. E a rara. Terreno raro, aqui é legal. Cara, esse aqui é uma baita carta. Baita carta. Beleza, show de bola. Depois a gente vai pro terreno. Ah, que bonitinho. Ah, o unicórnio foi. Card art. E um zumbi. É, já veio o emblema e a card art. Tá faltando vir o próprio. É uma dread ou é... É, bastante. A gente sabe que é a Dríade. Se é homem, se é mulher, ninguém sabe. Da onde que veio, ninguém sabe. A gente só sabe o nome. E vamos lá. Ninja. Nossa. Que violência. Tinha que ser aranha. Acho que tu pegou todas as aranhas, né? Começar a trocar esses negócios aí. Poxa, já cheguei no incomum já. Posso? Beleza. Incomum aqui e ali. Segundo incomum. Terceiro incomum. E a rara.
Beleza. Meu Deus do céu. Ó, quem quiser trocar uma dessa aí na Vren 6, se não sair, ó, já tá pra rolo, hein? Força da Negação, a rara mais cara da coleção. Uma foil aqui, terrenos, card art e o token, né? Anjo. Beleza. Vamos lá. Um esquilinho foil. E vamos lá. Como veio essa gelagarta, né? Carta comum aí, mas veio um monte dela. Fractus aqui. Terreninho. Água viva. O anjo custo 1. Tem que vir 4 pra ti, hein? Ó, eu já cheguei no incomum aqui. Opa. Fractus. Ali o ratinho. Segundo incomum. Terceiro incomum. E a rara. Beleza, terreno, esse terreno aqui é bem da hora. Vai pro meu deck de encantamentos. E esse Goblin é show de bola também. Terreno nevado, card art do Urza. Beleza, vamos lá. Ninja, Fractus, mais um anjo, já chegou no incomum, beleza, primeiro incomum, é, primeiro incomum, segundo incomum, terceiro incomum, bonito, e a rara, ok, oh, que legal, essa é bem legal, mostra aí pra galera. Mirrodin sitiada, essa carta foi selo alfa de qualidade, nosso alfa de Modern Horizons. Show de bola. Terreno, card art e o token elementar construto e ali metamorfo e golem. Ok, faltam 3, pessoal. Será que tá aqui? Será que não tá? Cadê os plurinal? Que vim, hein? Se for plurinal, tá bem, tá na minha. Não tem plano de altar aí. Eu sei, sinto muito. Não ainda. Vamos lá. Ninja. Fractus. Rubinho Barrichello. Primeiro em comum aqui já. Segundo em comum ali também. Mais 2 em comuns. Esse terceiro e a rara. Esse terreno é top das galáxias. Ali uma cobra de neve. Terreno, card art e o metamorfoil. Ali ave e elefante. Vamos lá. E vamos embora. Primeiro em comum aqui já. Tá atrasado. Chegou. Escolha. Primeiras em comuns. Segundas em comuns. Terceiras em comuns. Puxei a rara muito rápido. Queimei largada. Eremita da Floresta e o Pachalik Mons. Esse Goblin aí é bem bacana. Vai pro deck de Goblin. Oh! Tô viajando. Terreno. Card art e o token. Mais um token de maritilagem aí. Agora, meus amigos, a última chance. Última chance. Pensou se tiver uma serra aí, uma vren aqui? Vamos lá. Olha. Já vieram 3 míticas, né? Não, 2 míticas. Duas. Não, 3. O Amox, a espada e o cavaleiro lá que você abriu. Primeiro em comum aqui já.
Uhum. Beleza, segundo em comum. Hybrid Roots. Terceiro em comum. E agora, meus amigos? Um, dois, três e foi! Ixi. É, não veio. Infelizmente não veio, mas tá bom também. Terrenos, a card art e o token foil. Beleza. Era isso, pessoal. Terminou aqui o nosso unboxing. Valeu. Então, galera, veio bastante coisa legal. A gente abriu a caixa aí, vamos ver. É, vou mostrar para vocês mais ou menos como é que tá de valores, assim. Eu separei aqui o que já veio de carta que vale pelo menos 10 reais ou próximo disso, daí para mais, para a gente fazer uma soma dos valores. A maior parte dessas cartas aqui eu nem vou ficar, eu acho que eu vou vender elas para comprar o que não veio, né? Não veio os Planinautas, que eu queria que tivesse vindo, não vieram os Ninjas Raros e alguns Fractions não vieram também. Mas isso não quer dizer que a box estava ruim, né? Só não veio, né? Eu sou colecionador, né? E tribalzeiro, então a gente acaba querendo outras coisas, né? Mas a caixa veio bem boa. Vou mostrar para vocês aqui, ó. O Yawgmoth tá R$64,70 no mínimo da liga. O Capitão Patrulheiro de Elves tá R$97. Isso, né? 14 do 7 domingo, que é quando eu gravei o vídeo. A Mox de Tantalita tá R$36,75. Espada de Verdade e Justiça tá R$49,27. Isso é o preço mínimo, né? O Trasgo Colecionador tá R$29. Força do Vigor tá R$17, só que vieram duas. Legal também. Doadora de Runas saiu e a gente não sabia que tava tão caro, senão a gente tinha feito mais escândalo. Mas ela tá R$59,50. Depois eu vou somar esses valores, porque de cabeça eu sou de humanos, eu não consigo somar tudo. Mas depois eu vou botar no final dessas cartas quanto que dá mais ou menos. O Engenheiro Goblin, R$14,70. Força do Desespero, R$9,57. Acho que é a única que está aqui que está abaixo de R$10. Força da Negação, R$179,40. Então essa aí, meu, muita coisa, cara, muita grana. Amuleto do Arquimago, R$17,60. Altar da Demência, R$13,25. Salão da Generosidade de Eliud, R$19,52. Isso aqui vai jogar muito no Commander da Estrid, na moral. E esses terrenos aqui são ótimos terrenos para quem só joga Modern. Eu que jogo Commander e decks casuais e tal, não vou usar esses terrenos, então vou vender todos eles. O Desfiladeiro Calcinado tá R$80. Turfeira Nutriz tá R$78,20. Vista Prismática R$85,84. Ardil de Caia tá R$11,88. E Marinheiro Instável R$17,40. Então isso aqui é o que veio das raras mais caras e das míticas. Das míticas, provavelmente, a Rai vai ficar com o Yawgmoth e eu devo ficar com a espada. O resto eu acho que eu vou vender. Dessas raras aqui, eu acho que não tem só o salão do Eliud. O resto eu acho que eu vou passar para frente, o Ardil também. E veio algumas coisas legais, veio o Pashalik Mon, né, o Goblinzinho lendário para meu deck de Goblin. Veio bastante coisa pro deck de Ninja, pro deck de Fractions dela. Vieram algumas outras cartas legais para alguns outros decks, algumas cartas legais pro Commander da Estrid. Veio Barreira de Flores pro deck do Arcades, então veio bastante coisa legal. É uma caixa que eu acho que valeu a pena, assim, foi muito da hora abrir, é um produto que vale super a pena. E é bacana porque, às vezes, com booster, né, mais barato do que o de uma edição de Masters, você consegue abrir uma carta que realmente tem um valor, né, monetário alto para tanto você vender quanto você usar, né? Elas são fortes, né, por isso que elas estão custando caro. E se você não tiver uso para ela em algum dos seus decks, vale a pena você vender, né, para comprar coisas para os decks que você tenha, para os Commanders, enfim, né? Beleza, pessoal? Era isso, então. Muito obrigado por ter assistido esse unboxing. Espero que vocês tenham gostado da nossa brincadeira lá no começo. E os avisos de sempre, né? Lancei um novo conto no blog da Paradise, tá o link aqui embaixo.
Tô lançando, pessoal. Tô vendo que tá dando pouca visualização nos vídeos lá, que eu até mudei o nome para Guerra de Lealdade em Ravnica, que são as histórias, as prequelas que contam como a gente chegou em Guerra da Centelha. São histórias importantes para a história de Ravnica. E tô vendo que tá tendo pouca visualização. Tô chamando vocês aí para assistir já os vídeos. E eu acho que era isso, beleza? Muito obrigado por ter assistido até aqui. Valeu, abraço.